sabe jogar de sniper? Nunca mais, vai ter mais de um. Vixe, uns 6 meses que não sei como é que é sniper. Eu vou de suporte. O bom que tem dois stones. E a provocação do seu boneco? É o que, rapaz? A provocação do seu boneco. Esqueça. A invocação? Eu não tenho provocação não. Provocação. Trocação? Vai tomar, mano. Trocação o quê? Entendi nada. É, trocar de quê, velho? Fica com a mira e cabeça. Não, você vai comigo, mano. Deixou em mid, velho. Não. Não tem mid não, filho. Não vou farmar, meu filho. Tem Blood Seeker. Não tem. Não sei o que serve aí. Velho, você tem que vir comigo. Olha, Blood Seeker vai vir comigo, fodeu. Acabou o jogo. Blood, a mid, vá. Fode tudo, velho. Melhor eu carregar esse bullying aí, velho. Sim, você tem que garantir meu farm. Se o cara for top, não vai ser nem eu nem ele. Faço logo uma dragão. Flash de Aghanim e acabou. Só falta o dinheiro, né? Vou fazer. Faz um guerreiro nessa porra, repara aí. Ah, essa irmã tá de táxi, né? Puta que pariu. Pois o irmão caiu? É. Bota ele na PT aí, velho. Na. Aí não tem as cordas. Não vai dar tempo de baixar o jogador. Vou ser agressivo, eu vou partir pra cima, viu? Tô usando logo. Look there. Eu só vou começar a fazer gank lá pro nível 5. Correct. Sai daí, cabeça! Como é quanta gente aqui embaixo? Pena não. Há 3 boot aqui, mano. Olha, eu sou muito lento, não, esse Lion. Tá peste. Você bate pra atrasar a lane, então, pelo menos. O cara tá morrendo em mim. Sou não, velho. Aquela flecha. Que sustinho agora. Pega a runa aqui, viu? Foi mid, viu?
beast of all worlds. Onward. I have the scent. Jogado pra janela, cabeça. Fique enjoando ela aí. Tá level 1, pô. Fica com um range muito curto. Corri. Level 1, você tem que bater muito perto da daga. Volta, bora matar. Dei a volta por trás, né, cheiro ataque. Uma flechada na boca. Relaxa. Falei, deixa eu ir, não. Você quer deixar PA e Bloodseek na mesma lane, é doida. Subir com você aí. Que ataca ainda, foi. O cara de Miranda, Miranda Miss, viu? Miranda Miss. One world is much like another. Bondai no mid, viu? E o Bloody? O Bloody tem uma ward. Até agora não fez nada. Tá só no cu, eu acho. Usa o ward, Mência. Até que ele usou. A tela este hit, pode, para denar. Eita, gana! Que vacilo pra o meu, velho. É um cavalo meu aí, você é doido. Meu irmão tá fazendo merda. Até que ajudou. Upon this plane. Pô, que mirando a medosa, velho. Você pula. Você viu? Ax, vem aqui, Ax. Puta merda do caralho. Vocês não matam não, gente. Não, acerta a flechada pra você ver se não mata. Foi mal no pé, né? E galinha. Ele não deve nem saber o que porra é isso. Sério? Tem um tempo que ele não joga. Ah. Já posso gankar já, viu? É, e o mid fitando. O mid tá fitando. Vou gankar o mid, velho, senão vai ser foda. Tá. Eu tô bem também. Vou já lá. Quem é que tá meio? É Zeus, hein? É. Me stop. Mirana Miss. The Beast of All Worlds. É a flecha, meu filho. Se mete. Pensei que você ia segurar com os dentes. Ih, Bruce Lee. E a volta por trás e pega aquela vadia. Que
aqui não tô nem aí, velho. Morreu, Jefferson. Da são caralho. Um espacinho. Falando aí, suporte de merda. Falando de novo, o meu ainda não no top. Well met. The way is clear. Your tá vindo top, viu? E botar mesmo. The beast of all. São noob, velho. One world is much like another. Look there. Between the plains. Pova, que mentira! Mas que zero do capeta é esse? Velho, caralho, velho. Ô, Miz, velho. Cena da puta não deu. Guys. Viado. Cachorro! Viado! É vergonha. Pega aqui a runa. Pega aqui a runa, pega aqui a runa. Meu Deus, que tipo de lixo do caralho é esse, velho? Vocês vão ainda. Tudo inútil, vocês vão nos Zeus? Vocês vão nos Zeus? Vão nos Zeus? Vão nos Zeus? Vão nos Zeus? Lá? Nos Zeus, meu filho. Agora o Xamã. O Xamã. Pronto, resolvido. Upon this plane. Sai, fala pra eu sair aí, cabeça, que eu vou morrer.
joga 6 meses. Ah, tá jogando direitinho, não tá fidando. Vai, runa aqui de invisibilidade. Aí botaram um ward aqui, viu? Foda, velho. Eu vou me fuder esse negócio desses Zeus aí, tirando o ward fora, velho. Bota em locais diferentes. É, pô, não bota no lugar manjado, não. Marquei o xamã, viu? Vou usar aqui. Você quer? One world is much like your middle tower is under attack. Vem aqui, Jefferson. Já era. Fica aí. Aí não, né, filho? Melhor de proteção contra magia. Contra magia? Eu acho que o cachimbo de... O cachimbo não? É. Cachimbo de introspecção. Aqui, marcado aqui aí. Sem dúvida. Ele vai aparecer aqui, ó. Olha o Zeus aqui, ó. Marca a cabeça, marca! O Zeus aqui, o Zeus! Marca! Chegando! Que cabeça, meu filho! E senta o quê? Isca, velho! Que ali é mesmo! Pega cheia da gota! Your top tower is under attack. The enemy's top tower has been denied. Tá marcado ele. Ó, oh, Zeus. Tá marcado, Zeus. Eita, pera, pelo menos. Já boto em você também. Sebo, aí. Sebo as canelas, sebo. Vamos aqui o negócio aqui, vem aqui. Certainly.
bottom tower is under attack. The way is clear. Oh, que cara é certo, mano. Upon this plane. Ligado ali o meio. Oi? Aí pera. Tô amarelinho, tô vendo amarelinho. É, tô vendo aqui 2 em 1000, acho. Ah, não. Não. Vai. Mas ele quer tirar o ar dali. Cadê o Juggernaut? O Juggernaut tá lá embaixo, às vezes quando eu vou lá nele. Vou lá agora. Vai nele no Juggernaut? Tá marcado. Tá longe pra porra. Chega, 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 vem. Ele vai lutar. Não. Aqui o que pode. Fazer o quê? Alguém chegou aí, fica, eu tenho ult. Bora. Divisão aí pra mim pegar a marca ali. Ah, me viu, ele me viu. Fudeu, me viu. Tem outro aqui! Pega com Deus! Ele só tem essa magia, vai! Pega! Pega! É que faz longe, velho! Pega, pegou agora! Eita, pega! Pega! Meu Deus, que surra, nem cansação do cara é essa aí, viu? Não é possível. Desaventurado. É que voltou. Deu frega aí. Deu frega aí. Pode girar, meu filho. Gasta mais no shopping. Shopping nessa hora. Hã? E do shopping nessa hora. Caralho, seu tá amor. Invisibility. Ai, se eu usar, eu morro. Ele morreu, Zeus tá morto. Meu filho. Vou estar se escondendo ali nas cobras. Urna aí. Urna, minha urna. Tá vendo vermelho ali? Jefferson. Roxo, roxo. Meu frag? Meu frag, velho. Vai ficar com raiva ali pintar, velho. Aqui! Eita, pega! Deve ser brutal! Pega! Meu
E o Jefferson que ele fez com o sistema? Hã? Cara... Ele nem precisa mais. Não! O que você fazer aquela vez? O cara e usar o Force Stealth dele. Não, não é nele. Double damage. Fazer nada ali, mas dá um dunge aqui pra dar nesse bichinho aqui. Eu vou voltar nele. Dunge logo. Ignorância. Vai rápido ali. Marca! Vai que eu vou, quando matar esse aí, vai pegar no outro ali, aí. Sai daí, sai. Eita, cara, matou preso aí. E agora? Marca. Tem ninguém pra marcar, deixa eu ver. Eita! Nossa, chato. Cadê? Aqui! Novo! Vamos acabar logo esse jogo lá, velho. Se não... Coitado. Um chave, Jefferson. Rapaz. Aquela pedra lá. Olha lá o ali. Off. Ai. Ai. Não fez nada. Ai, Jeffs! Tem mim! Eu tô vendo! Socorro! Me ajuda, Valéria! Me fudei. Bate! Se mata aí! Bate! Ia rogar 5, assim, é. Yeah, né? Lembra que tinha uma que ele tava quase de perfect que os caras viraram, velho. Mas essa aí não tem movimento, pô. Os caras são muito ruins, velho. Eu acho que é o um nível de Arthur, pô. Os caras entram desse jeito. Aí. Joga em multi, velho. 0/10, velho. Tô chegando, marca. Não marcou não, porque ele ficou invisível na hora. É no outro ali, ó. The beast of all worlds. Tá uma coçadinha agora. Yes.
Subiu. Sem querer, velho. 18/4. Zeus. The enemy's bottom tower. Lol, esse Juggernaut é muito ruim. Olha lá o rastro ali, marcado. Longe, velho. Não sei, mano. Põe no cabeça. Como é o nome do item que protege mais de magia? Cachimbo da intimidação. Como... Cachimbo? Cachimbo. Como é o nome? Cachimbo. Your middle tower is under attack. Que duas BF. Your middle tower is under attack. Roshan has fallen to the dungeon. O Dani consegue morrer 8 vezes, velho, nesse jogo. Como é?
com Blood, até conseguir morrer mais do que matar. Ali o meio de campo todo. A visão aí, Jeff. Eita, cara! 4 mil, velho. Tu entra na fonte. Hã? Eles me empurraram da fonte. Bota o guarda aí. O cara ganhou 2.500 gold porque me matou, velho. É, cabeção. Foi fácil, só porque você morreu menos. Né? Mas também minha assistência também. E a minha? Só do contador, você é suporte. Ah, tá. Você marca, vem bater em todo mundo.